Thank you.
sobre esse estado de negócio, onde a base presidente do sindicato dos trabalhadores de transportes, dos transportes urbanos e menores, vai ter um encontro, uma reunião junto com o comando da família, na função do sistema de como, por exemplo. Os motoristas e compradores aqui da cidade da Zona Norte, nos bairros Getúlio Vargas, Castelo, Lago do Rio Cine, digamos passagem, não repetindo, nós temos alguns trabalhadores de fora, são trabalhadores, trabalhadores de fora desse pai que precisa viver, que tem responsabilidade para trabalhar. Aqui lá, sempre com os trabalhadores, que vai para a festa no final de semana, que deve ter um ônibus na Bolsonaro, que os motores e contadores não querem mais trabalhar. Aquele que não tem segurança, se ele correr até a adolescente, sai de seus trabalhos aqui de madrugada, tem empregados indignados. Dentro do ônibus, fica fumando maconha, cocaína e entregando os trabalhadores aos motoristas. E eles estão com segurança para transportar, inclusive, para o sistema de trabalho e madrugada. O bem é pobre, porque a vagabundagem de pouca conta dentro do transporte coletivo desta cidade. Então, precisam urgentemente, Ministério Público, Brigada Militar, Polícia Civil, fazer o que faça. Quatro pelotenses foram designados para a viagem de 10 dias a Portugal e França. O vice-prefeito da cidade, Fabrício Tavares, o superintendente de ensino da Secretaria de Educação, Cássio Furtado, o técnico do SANEP e historiador Leandro Betemps e o pró-reitor de extensão do IFSUL, Marcos Vaz da Silva. O objetivo é discutir assuntos ligados ao desenvolvimento econômico, educação e turismo, focados no crescimento de Pelotas e região. Essa viagem que o vice-prefeito e a comitiva estão fazendo, na realidade, é uma sequência de um contato já realizado no ano passado pelo prefeito Vetter Júnior, no sentido de fazer uma aproximação com uma região da França, Angoulême, que tem uma ligação já com Pelotas muito antiga, porque o sexto casamento realizado em Pelotas, por registro, já era de uma família de Angoulême. A Câmara de Vereadores tomou conhecimento da viagem através de um comunicado. Em sessão na casa, um vereador levantou o questionamento de se deveria ter passado por aprovação dos vereadores. Mas, segundo o presidente da casa, não é necessária votação se a viagem for inferior a 15 dias. Não, legalmente não precisa, ele apenas comunicou à Câmara a sua saída e a Câmara fez a leitura de praxe na sessão ordinária e acolheu, sem nenhum problema, o comunicado do vice-prefeito. O vereador Beto da Z3 se mostrou contra a viagem. Pode ser legal, mas é imoral, onde se gasta mais de 50 mil reais dos cofres públicos para uma viagem de 10 dias em Paris,
então, que não tem o objetivo nenhum de atrair investimentos para Pelotas. Palestrar em escolas de Paris poderiam ser feitos aqui nas nossas escolas municipais. No momento que os servidores públicos municipais estão paralisados, tentando buscar um aumento nos seus vencimentos, que seja pago o piso nacional. O governo diz que não tem recurso. A Câmara Municipal gastou no ano de 2011 em torno de 32 mil em viagem dos 15 vereadores e seus servidores. Nas ruas de Pelotas, a população opina. E outros prefeitos na mesma situação também praticaram a mesma coisa. O que acontece é que é um período pré-eleitoral e isto está sendo usado pelas oposições como arma daquilo que eles também vão praticar e já praticaram quando estavam lá. Se há algo de bom que venha trazer para a Pelota, para que Pelota venha adquirir aquilo que antigamente tinha, bastante fábrica, bastante indústria, é muito bom. Ele deveria olhar para a nossa cidade, que está sendo destruída, caída, perdida. Olha, eu acho isso um desperdício, enquanto que aqui em Pelotas várias coisas estamos precisando, principalmente na saúde. Devia edificar que a gente está precisando dele aqui.